Oi, gente, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, eu vou fazer o passo a passo desse tapete. Ele é verde, porém na câmera não tá focando a cor que é dele mesmo. E tá desfocando a cor, não sei por quê. Mas ele não gasta, dá a impressão que gasta muito barbante, né? Por causa do leque, só que não, tá? Ele não gasta muito barbante. E todas as medidas materiais eu vou deixar na descrição do vídeo abaixo, tá? E você que é novo aqui no canal, peço você a se inscrever no canal, porque vai vir mais vídeos novos, né? Novidade aí. E aí você, quando você é inscrita, você recebe as notificações dos vídeos postados aqui no canal. Para isso, você clica em inscrever-se e clica no sino, marca todas, assim toda videoaula postada aqui você recebe a notificação. E convido você também a ser membro do canal. Por que ser membro? Você tem mais exclusividade com os vídeos, tipo, eu gravo uma videoaula e você recebe a notificação do vídeo antes dos demais inscritos, entendeu? Você tem mais, você recebe a videoaula bem antes. Tipo, eu gravo um vídeo bem antes de postar e você já faz a peça antes dos inscritos receberem, né, o vídeo, de ser postado o vídeo. E sem dizer também, você clica lá em ser membro, lá tem as novidades lá para você, tá bom? Apoia aí o canal um pouquinho, não vai nem te fazer falta e assim a gente tem sempre vídeo aula nova aqui no canal, tá bom? Então vamos um passo a passo. Eu usei aí o barbante 6, agulha 3,5. Todas as medidas, valores eu vou deixar abaixo na descrição do vídeo. Então vamos iniciar aí com uma corrente inicial e vou fazer o total de 44 correntinha. 44 correntinha. Fiz as minhas 44 correntinhas. Agora eu vou contar aqui, ó. Começando aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na sétima correntinha, eu faço um ponto alto. Próximo, mais um ponto alto. E no próximo, mais um ponto alto. Então, eu vou trabalhar aqui bloquinhos. Veja que aqui ficou a argolinha. E vou trabalhar bloquinho de três pontos altos. Faço duas correntes, pulo duas correntes de espaço, ó, de base, né? E faço mais três pontos altos. Ó, tá vendo? Pulo duas correntes de base e faço duas correntes de separação, ó. Duas correntes. Pulo duas de base e faço um ponto alto. Um ponto alto e um ponto alto. Então, eu vou trabalhar até o final, bloquinho de três pontos altos, com espaço de duas correntinhas, pulando duas correntinhas de base aqui, tá? E olha só, então eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito bloquinhos de três pontos altos, né? Aqui eu vou fazer seis correntes, ó. Duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Vem aqui, ó, em cima do primeiro ponto alto, ó, e faço um ponto baixíssimo, tá? Já segura essa ponta pra cá pra ir arrematando junto, ó. E aqui eu faço, subo com três correntes e vou fazer um ponto alto no próximo. E um ponto alto no próximo. Dentro das duas correntinhas também eu vou fazer dois pontos altos. Gente, não repara não, porque esse passarinho tão alegre hoje. Ó, e vou trabalhar um ponto alto em cada ponto de base, ó. Ó, tá vendo? Dois pontos altos no espaço de duas correntes, quer dizer, um ponto alto para cada correntinha, né? E vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto de base, ó. Tá? Então, essa carreira aqui vai ser uma carreira só de pontos altos, que nós vamos fazer até no final, ó. Tá vendo? Eu vou repetir até chegar aqui no final. Chegando aqui na argolinha aqui, eu volto a fazer com vocês. E olha só,
Fiquei com um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 38 pontos altos, tá? Aqui, dentro da argolinha, veja que eu trabalhei até no último ponto. Agora, aqui dentro dessa argolinha, vou fazer o total de 15 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos ver se é isso mesmo. 2, 4, 6, 8, 10. Agora aqui eu vou puxar mais um pouquinho aqui para trás para caber todos. 10, 11, 12, 13, 14 e 15. 15 pontos altos, ó. Só conferindo aqui, ó. Vamos conferir junto? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. E agora eu sigo fazendo, ó, no primeiro ponto, não pode esquecer do primeiro aqui, ó. Vamos fazer um ponto alto em cada ponto de base. E dois pontos altos no espaço de duas correntinhas. Nós vamos repetir a mesma carreira que nós, opa, que nós fizemos do outro lado, ó. Essa carreira de ponto alto aqui, nós vamos repetir aqui agora, tá? Eu vou fazer a minha chegando aqui no final dessa argolinha, eu volto aí com vocês. Cheguei aqui, eu fiz minha carreira de ponto alto, cheguei aqui na parte das argolinhas e vou fazer novamente meus 15 pontos altos. Dois, vou fazer meus 15 pontos altos. Fiz aqui os 15 pontos altos, agora eu venho aqui, ó, naquelas três correntinhas inicial e faço aqui um ponto baixíssimo. E olha que ficamos com a base, olha só, tá? Agora, eu vou subir aqui três correntes, uma, duas, três correntes. No próximo ponto, um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. Duas correntes. Vou pular dois de base e vou fazer mais três pontos altos. Um ponto alto no próximo. Um ponto alto no próximo. Um ponto alto. Duas correntes. Vou pular dois pontos de base no próximo. Vou fazer um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Então, essa carreira vai ser bloquinhos de três pontos altos, igual essa de baixo aqui, ó. Essa do meio aqui, tá vendo? São duas correntes de separação, pulo dois de base e faço três pontos altos. Duas correntes. Pulo dois de base no próximo, três pontos altos. Então, eu vou repetir até chegar lá no final, tá? Repetindo bloquinhos de três pontos altos com espaço de duas correntinhas, pulando dois pontos de base. Pronto, fiz aqui, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito bloquinhos de três pontos altos. Duas correntes, vou pular aqui, ó. Veja que eu trabalhei o último ponto, né? Ó. Último ponto. Agora eu vou começar a parte oval. Então eu vou pular um, dois da parte oval e no terceiro eu vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar, ó. Que é a parte oval, duas correntes,
Vou pular um de base no próximo, fazer dois pontos altos no mesmo lugar, tá? Duas correntes, vou pular um de base no próximo, três pontos altos. Oh, desculpa, dois pontos altos. Duas correntes, pula um de base no próximo, dois pontos altos. Vamos fazer seis bloquinhos de dois pontos altos. Duas correntes, pulo um de base, no próximo, dois pontos altos. Tá apertado o ponto. Duas correntes, pulo um de base, no próximo, ó. Dois pontos altos. Então, veja que eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos de dois pontos altos. Faço duas correntes, sobraram aqui, ó, um, dois, tá vendo? Nós pulamos dois aqui no início e aqui sobrou dois, ó, um, dois. Esse terceiro aqui, ó, já faz parte do ponto de baixo aqui, tá vendo? Então, pulo dois e começo a fazer aqui os bloquinhos de três pontos altos. Duas correntes, pulo dois de base, faço três pontos altos. Duas correntes, pulo dois de base, faço três pontos altos. Então, essa carreira aqui também vai ser a carreira de bloquinho de três pontos altos, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá ficando, ó. Tá vendo? Ó, essa carreira aqui, a gente vai repetir ela aqui agora, tá? Chegando aqui no final, na parte oval, eu volto com vocês. Pronto, fiz igualzinho a carreira aqui e fui lá do outro lado, ó. Cheguei aqui no final, duas correntes. E vou pular novamente aqui, ó, um, dois. E vou fazer igual do outro lado lá, entendeu? Dois pontos altos. Dois pontos altos no mesmo lugar, tá? Que aqui é a parte oval onde a gente vai fazer os aumentos. Duas correntes, pula um ponto de base. No próximo, faço dois pontos altos. Gente, às vezes eu vou fazendo sem olhar para a câmera e acaba ficando com o trabalho torto na câmera. Pulo um de base. No próximo, faço dois pontos altos. Lembra que aqui a gente vai fazer seis bloquinhos de dois pontos altos com espaço de duas correntes. Pula um, no próximo, dois pontos altos. Duas correntes, pula um de base, no próximo, dois pontos altos. Duas correntes, pula um de base no próximo, dois pontos altos. Aí, nós ficamos aqui, ó, com um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos de dois pontos altos. Faço duas correntes, pulo dois de base, que sobraram aqui, ó. Um, dois, esse aqui já faz parte do terceiro dos três aqui. Então, aqui eu já venho, faço aqui nas três correntinhas um ponto baixíssimo. Vamos ver como ficou? Olha só, tá vendo? Ó, tá? Agora, nós vamos repetir essa carreira aqui. Eu vou subir aqui, sempre o início de cada carreira é dessa forma. Sobe, faz um ponto baixíssimo, sobe três correntes. No próximo ponto, eu faço um ponto alto. E no próximo ponto, eu faço um ponto alto. São os bloquinhos de três pontos altos. Duas correntes. Venho pro próximo aqui e vou repetir. Um ponto alto em cima de ponto alto, ó. Então, essa carreira eu vou trabalhar a repetição da carreira de baixo. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, sem... Até chegar na parte oval, tá? Ó. Aqui não tem mistério... Pra fazer, ó.
Tá vendo? Vai só repetindo a parte oval, a parte reta, quer dizer. Agora eu vou fazer até aqui, chegando aqui na parte oval, né? Eu volto aqui com vocês. Finalizei aqui a parte reta, vou aqui para a parte oval agora. Faço duas correntes, venho aqui naqueles primeiros dois pontos altos. No primeiro eu faço um ponto alto. E no segundo eu faço dois pontos altos. Então, veja que nós ficamos agora com três pontos altos, tá vendo? Duas correntes, passo, vem no próximo, faço um ponto alto no primeiro e dois pontos altos no segundo. Duas correntes de separação, vem nos dois pontos altos, no primeiro eu faço um ponto alto e no segundo eu faço dois pontos altos. Sempre o aumento vai ser no último ponto, tá? Duas correntes, no primeiro eu faço um ponto alto e no segundo eu faço dois pontos altos. Então a parte oval todinha vão ficar com três pontos altos, tá? Duas correntes, venho no primeiro, faço um ponto alto. No segundo eu faço dois pontos altos. Duas correntes. No primeiro eu faço um ponto alto. E no segundo eu faço dois pontos altos. Então, os seis bloquinhos de dois pontos altos agora são seis bloquinhos de três pontos altos, tá vendo? Sigo fazendo duas correntes. E vou repetir aqui, ó, os três pontos altos em cima dos três pontos altos, ó. Um no primeiro, um no segundo e um no terceiro. Duas correntes e vou repetir novamente os três pontos altos. Então, não tem dúvida, tá? É só ir fazendo dessa forma que dá certo. E olha só. Então, agora eu vou repetir a carreira de três pontos altos. Chegando aqui, eu vou fazer a mesma coisa. O primeiro ponto alto desses dois aqui, eu faço um. No segundo, eu faço dois. Duas correntinhas. No primeiro, eu faço um ponto alto. No segundo, eu faço dois pontos altos. Pra ficar igualzinha essa carreira aqui, tá? Chegando aqui no início, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, nas três correntinhas. Sempre o início vai ser assim, tá? Um ponto baixíssimo e sobe três correntinhas. E faço novamente mais dois pontos altos. Então, o início das carreiras vão ser assim, tá bom? Agora deixa eu explicar um negócio pra vocês, ó, tá ficando certinho. Nós já temos aqui o total de duas carreiras, né? Sem contar essas três aqui, nós temos duas. E nós vamos fazer o total de mais quatro carreiras. Vou ficar o total de seis carreiras, começando essa parte aqui, ó, de três bloquinhos. Então, seis carreiras. Chegando aqui no início, né, da parte oval, sempre é um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo e dois pontos altos no terceiro. Eu vou adiantar essa parte reta. Chegando aqui na parte oval, eu volto com vocês. Pronto, fiz a minha carreira reta aqui. Agora, eu faço aqui as duas correntes e venho aqui, ó, na parte oval. No primeiro ponto, eu faço um ponto alto. No segundo, eu faço um ponto alto. E no terceiro, eu faço dois pontos altos. Duas correntes de separação. Aí, venho no primeiro, faço um ponto alto. No segundo, faço um ponto alto. E no terceiro, eu faço dois pontos altos. Então, independente de quantas carreiras nós tivermos, então, sempre o aumento vai ser no último ponto. No primeiro, um ponto. No segundo ponto, e sempre no último. Se tiver seis pontos altos, então, você vai fazer um ponto para cada ponto. E no último, dois pontos altos. Então, veja só. Nós já estamos aqui com três carreiras, né? Então, eu vou fazer mais três carreiras para ficar com o total de seis carreiras, tá? Desses bloquinhos aqui.
e aqui vão ficar com 7 pontos altos, ok? E olha só, fiz então o total de, contando, começando esses 3 pontos altos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carreiras, 6 carreiras completa e a 7ª carreira eu já adiantei, né, já finalizei aqui. E já fiz a parte reta, como vocês estão acostumados a fazer. O que vai mudar na 7ª carreira vai ser a parte oval, que é dessa forma, ó. Fiz aqui a última carreira dos 3 bloquinhos, né? Venho aqui no primeiro ponto alto da parte oval, ó. Faço um ponto alto. Duas correntes. Pulo de base no próximo, um ponto alto. Duas correntes. Pulo de base no próximo, um ponto alto. Duas correntes, pulo de base no próximo, um ponto alto. Então, veja que eu fiquei com 4 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4 pontos altos. Duas correntes, venho aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Duas correntes, pulo de base no próximo, um ponto alto. Duas correntes, pulo de base no próximo, um ponto alto. Duas correntes, pulo de base no próximo, um ponto alto. Então, veja como vai ficando, ó. Tá vendo? Então, eu vou repetir por toda a parte oval dessa forma, fazendo pulo de base e um ponto alto. Duas correntinhas de espaço. Aqui na parte reta é a mesma coisa que nós fizemos aqui, só na próxima carreira que vai mudar, tá? Mas por enquanto não vai mudar, vai ficar igualzinho. Então eu vou finalizar essa carreira e volto na próxima. Então olha só, tá vendo? Toda a carreira ficou certinha, ó. Não ficou repuxando nem nada, tá? Agora eu venho aqui, ó. Agora essa carreira aqui da parte reta vai mudar. Eu vim nas 3 correntinhas, faço um ponto baixíssimo. Eu vou passar pro ponto baixíssimo, pro próximo ponto aqui, ó. Eu vou fazer outro ponto baixíssimo. E aqui eu vou subir 3 correntes e no mesmo lugar eu faço um ponto alto. Duas correntes e no mesmo lugar eu faço mais 2 pontos altos. Vamos trabalhar agora a carreira de leques, tá? Faço uma correntinha, vou pular o primeiro no segundo, vou fazer aqui outro leque, que são 2 pontos altos, 2 correntes e 2 pontos altos. Uma corrente, pulo o primeiro, no segundo eu faço 2 pontos altos. Duas correntes e 2 pontos altos. Ó, então vai ficando dessa forma. Se você vai fazendo, vai colocando na mesa. Se ficar repuxando, você pode colocar, se tem o ponto muito apertado, você pode colocar 2 correntinhas entre um leque e outro, tá? Se não, pode fazer normal. Um leque com uma correntinha, um leque com uma correntinha. E aí eu vou repetir. Em cada coluninha dessa eu vou fazer um leque, chegando aqui no primeiro ponto alto aqui eu volto com vocês. Fiz a parte reta, né? Agora eu venho aqui, ó, tá vendo? Fiz aqui, venho aqui, vou pular essa aqui normal, ó, essa carreira vazia aqui. Venho, ó, pulo um bloquinho, um quadrinho branco, no segundo eu faço outro leque. Que é 2 pontos altos. Duas correntes e 2 pontos altos. Uma corrente de separação. Pulo um bloquinho vazio, no próximo eu faço outro leque. 2 pontos altos. Duas correntes e 2 pontos altos. Uma corrente de separação, pulo um bloquinho vazio, no próximo faço novamente. 2 pontos altos.
duas correntes e dois pontos altos. E olha como vai ficando, tá vendo? Ó. Então, eu vou repetir toda a volta dessa forma, tá? Faz somente uma correntinha, como eu já disse, se o ponto for muito apertado, pode fazer. Você coloca na mesa, tá ficando muito esticado, você pode acrescentar mais uma correntinha, né? Fica o total de duas correntinhas entre um leque e outro. No meu ponto, não tem necessidade de fazer, porque tá ficando certinho. Vem aqui, ó, pulo um quadril vazio no próximo, faço dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Então, toda a volta do tapete, opa, vai ser dessa forma, tá? Só leque, só carreira de leque. Chegando aqui na parte reta, você vai pular o primeiro ponto, no segundo, ó, aqui, né? Vai pular o primeiro ponto, você vai fazer o leque no segundo ponto. Sempre no segundo ponto, igual nós fizemos desse lado aqui, ó. Lembra que a gente pulou o primeiro e faz o segundo, né? Ó. Então, eu vou fazer toda essa carreira e volto com vocês na próxima carreira. E olha só como ficou. Ficou esticadinho, tá vendo, ó? Ficou bem esticadinho. Agora vamos para a próxima carreira aqui, ó. Finalizando aqui a carreira. Fiz uma correntinha, né? Sobrou um ponto, um quadrinho vazio. Vem aqui nas três correntinhas, faço um ponto baixíssimo. Só que eu preciso chegar aqui dentro do leque. Então, eu vou pegar aqui, ó. No próximo ponto, eu faço um ponto baixíssimo. E no próximo, só pegando a parte de trás, ó. Tá vendo? Aí eu faço aqui outro ponto baixíssimo dentro. E subo aqui as três correntes normal. E vou fazer aqui um ponto alto, duas correntes, mais dois pontos altos. Nós vamos trabalhar mais uma carreira de leque igualzinha a essa, tá? Uma corrente, como eu já disse, se sua carreira tiver ficando muito esticada, você pode colocar duas correntinhas. Na minha não tem necessidade. Então, você faz com uma agulha um número maior, né? Eu tô fazendo com a 3,5, você faz com a 4, ó. E aí, eu vou criar outra carreira igualzinha, com a correntinha de separação. E vou fazer outra carreira de leque. Duas correntes e mais dois pontos altos, tá? Ah, Cristina, tá ficando esticado, mas tá ficando tão esticado. Você faz, ó, pra mim tá normal, tá vendo? Ó, não tá esticando e tá babadando. Então, você pode fazer, em vez de aumentar, aumentou duas correntinhas aqui e tá embabadando, você só aumenta o número da agulha. Eu tô fazendo com a 3,5, você faz com a 4, entendeu? Que ela abre mais um ponto. Então, eu vou repetir a carreira de leque todinha, igualzinho. Leque uma correntinha, leque uma correntinha por toda a volta, tá? E volto na próxima carreira. E olha só, gente, desculpa aí. Olha só. É, a câmera bateu aqui. Olha só. Tá vendo? Tá ficando esticado. E eu tô fazendo apenas com uma correntinha só. Ó. Tá vendo? Agora, a terceira carreira de leque, né? Nós já fizemos duas carreiras com leque, por inteira, né? Todas elas são duas carreiras. A terceira também vai ser igualzinha essa daqui, com uma correntinha de separação por toda a volta. Ó, vem aqui iniciar a carreira, vou finalizar. A finalização, ó, vem aqui nas três correntinhas, opa, e faço um ponto baixíssimo. Vem no próximo, faço um ponto baixíssimo. E vem a direta aqui dentro também, já faço um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu já subo as três correntes para trabalhar um ponto alto, duas correntes, mais dois pontos altos. Porque aqui nós vamos trabalhar, vamos repetir novamente a carreira. Faço uma corrente. Vem pro próximo leque e vou repetir o leque novamente, tá? Igual eu falei com vocês, tá ficando muito esticado no seu ponto, troca de agulha o um número maior, tá? Ou você acrescenta correntinha. Talvez acrescentar correntinha pode ficar babadada. Acrescenta somente na parte oval. Depois,
Depois, tá vendo? Depois dessa daqui, ó, nessa aqui já começa a acrescentar duas correntes. Se estiver ficando esticado, vocês estão vendo que o meu não tá ficando esticado, ó. Ficando normal. Então, essa terceira carreira vai ser igualzinha à segunda. Leque uma correntinha, leque uma correntinha, leque uma correntinha. Só vai mudar a partir da quarta carreira, tá? Finalizando aqui a terceira carreira de leque, como sempre, ó. Tem aqui, faço ponto baixíssimo, vem no próximo ponto baixíssimo, e no meio do ponto eu faço outro ponto baixíssimo. Subo novamente três correntes e vou fazer um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos, né? Carreiras de leque. Essa carreira de leque também vai ser igual. Ó, aqui é uma corrente só, né? Veja só como eu vou explicar para você. Na parte reta, onde tem essa coluninha aqui, ó, vai ser leque uma correntinha, leque uma correntinha. Chegando aqui, ó, tá vendo? Essa última carreira aqui, para começar a parte oval, aqui a gente já começa a fazer duas correntes. Leque duas correntes, leque duas correntes. Na parte oval todinha, até do outro lado, nessa altura aqui também, lá do outro lado. Aqui, ó. Ó, chegando aqui. Quando chegar aqui, antes de chegar aqui, terminou a parte oval, essa aqui é a parte oval ainda, tá vendo? Essa carreira de leque. Aqui você faz duas correntes e começa a fazer a parte reta com uma correntinha só. Leque uma correntinha, leque uma correntinha. Na parte daqui até lá do outro lado, ó, essa mesma altura aqui, ó. É duas correntinhas, leque duas correntinhas, leque duas correntinhas, tá bom? Então toda a carreira é de leque, porém na parte reta vai ser leque uma correntinha, igual. Na parte oval são leque duas correntinhas, tá bom? Então eu vou fazer essa carreira e volto no final. Chegando aqui, ó. Então, nós estamos aqui na parte oval, nós estamos aqui na quarta carreira de leque, né? Ó, uma, duas, três, quatro. Quarta carreira de leque. Separei, né, na parte oval com duas correntinhas e na parte reta com uma correntinha só. Agora, essa próxima carreira vai ser todos leque e com a separação de duas correntes, tá? Então, aqui, como é final da parte oval, também é duas correntes. Então, vamos ver aqui. Vou finalizar aqui ponto baixíssimo, vou no próximo ponto baixíssimo e no meio do leque um ponto baixíssimo. Vou subir aqui as três correntes e vou fazer aqui o leque. Um ponto alto, duas correntes e dois pontos altos. Agora vai ser duas correntes, próximo leque. Então, essa carreira todinha vai ser leque duas correntinhas, leque duas correntinhas, leque duas correntinhas, tá? Toda essa carreira vai ser dessa forma, não uma correntinha, agora duas. E da parte reta também, tá? Parte reta e parte oval, duas correntinhas. Todas elas, duas correntinhas, tá bom? Tanto na parte reta como na parte aqui na parte oval, tá bom? Finalizando aqui, deixa eu ver, uma, duas, três, quatro, cinco, a quinta carreira, contando aqui, ó, da parte oval, tá? Da parte reta, pegando só o leque, ó, um, dois, três, quatro, cinco também, tá? Eu tô contando somente as carreiras que a gente começou a fazer o leque. Então, essa carreira aqui, nós vamos finalizar ela, porque ela vai ser diferente. É a penúltima carreira já. Então, fiz as duas correntes, venho aqui nas três correntinhas, ó, e faço novamente o ponto baixíssimo, próximo ponto baixíssimo, e dentro aqui eu faço o ponto baixíssimo. Vou subir três correntes e vou fazer mais dois pontos altos. Dois pontos altos. Então, veja que eu já fiquei com três pontos altos. Vou fazer duas correntes e vou fazer mais três pontos altos. Então, os leques agora vão ser três pontos altos. Duas correntes, três pontos altos, tá?
Aqui, eu venho aqui, ó, no meio dessas duas correntinhas e faço um ponto baixo. Laçada na agulha, vem dentro do leque e faço novamente. Três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Que o barbante tá agarrando aqui. Vem na próxima aqui, faço um ponto baixo. Laçada na. Ó, e olha como tá ficando, ó. Vai ficando diferente, tá vendo? Ah, Cristina, eu vou fazer, mas vai ficar. Tá ficando repuxado. Não é possível, né? Eu falei, troca a agulha ou pode fazer uma correntinha entre um ponto baixo aqui, ó. Faz o leque, um ponto, uma correntinha, um ponto baixo, uma correntinha. Mas aqui não é necessário na parte reta. Na parte oval, aí sim, tá? Até chegar aqui, ó, nessa parte reta aqui, a última carreira da parte reta aqui tá. Só acertar que fica retinho. Chegando aqui na parte oval, ó, esse leque aqui, já pode começar a fazer uma corrente, faz o leque, uma corrente, um ponto baixo. Uma corrente e o leque, tá? Então, aqui na parte reta não precisa, pode fazer o leque e já o ponto baixo, não precisa de correntinha. Na parte oval vai precisar o leque, uma correntinha e ponto baixo. Uma correntinha e o leque, tá bom? Então, gente, finalizando aqui a penúltima carreira nas três correntinhas com um ponto baixíssimo, né? Agora eu já passo aqui pro próximo e faço um ponto baixo. Passo pro próximo ponto e faço um ponto baixo. Passo aqui para dentro do leque e faço um ponto baixo. Aqui eu faço uma, duas, três correntes. Faço aqui nas duas laçadinhas um ponto baixo, formando assim um ponto picô. Aqui dentro do leque mesmo faço um ponto baixo. No primeiro ponto faço um ponto baixo. No segundo ponto faço um ponto baixo. E no terceiro ponto faço um ponto baixo. Só não fiz nesse aqui porque aqui foi um ponto baixíssimo. Quando a gente der a volta no tapete que voltar aqui, a gente faz aqui o ponto baixo para finalizar. Nesse ponto baixo aqui, eu não vou fazer nenhum ponto, tá? Já vem direto pro primeiro ponto aqui, ó, e faço um ponto baixo. Isso aqui na parte reta, tá? Na parte oval vai mudar. Bem no próximo ponto, um ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo. Dentro do leque, um ponto baixo. Subo três correntes e faço um ponto baixo no mesmo lugar. Ó. E vou fazendo um ponto baixo no primeiro ponto, um ponto baixo no segundo ponto e um ponto baixo no terceiro ponto. Desse terceiro ponto, eu já pulo pro primeiro ponto aqui, ó. E vou fazer três pontos baixos, ó. Um para cada de leque. Um ponto baixo dentro do leque e o picô, que são três correntes, né? E venho aqui nas duas laçadinhas e faço um ponto baixo. E faço aqui, ó. Aí sigo fazendo um ponto baixo para cada ponto alto, ó. E aí, gente, eu vou repetir isso até o final, ficando assim, ó. Tá? Fiquei deixando assim o picô mais firme aqui. Ah, agora, se você quiser fazer pontos altos, né? E picô, picô também fica bem legal. Mas eu acho que o tapete tá um tamanho bom. Se for fazer ponto alto, picô, ponto alto, picô, ponto alto, picô, eu acho que vai ficar muito grande. Então, assim, eu acho melhor. Daqui eu venho direto pro próximo ponto aqui, ó. E aí eu vou repetir por toda a volta, fazendo essa repetição de pontos baixos, tá? Lembrando do picô em cada leque. E olha aqui, gente. Chegando aqui na parte oval, ó. Eu vou fazer. Lembra que na parte reta a gente não trabalhou ponto baixo em cima de ponto baixo, a gente passou direto. Na parte oval, a gente vai trabalhar um ponto baixo em cima do ponto baixo, ó. Ponto baixo em cima de ponto baixo, por quê? Para o ponto não ficar. A parte reta, a parte oval não ficar repuxando,
né? Então agora eu continuo fazendo um ponto baixo em cada ponto baixo. Aqui o ponto picô, né? Faço um ponto baixo, três correntes, pego as duas laçadas e faço o ponto picô. E o ponto baixo aqui dentro. E agora eu vou trabalhar um ponto baixo em cada ponto de do leque, né? São três de um lado, três do outro. Ó, fiz. Agora no ponto baixo eu faço o ponto baixo e sigo fazendo normal. Tá? A única diferença que tem, a gente vai trabalhar o ponto baixo, coisa que a gente não fez aqui na parte reta, pro tapete não ficar embabadando, tá? Só na parte oval que a gente vai trabalhar ponto baixo em cima de ponto baixo, tá bom? Chegando aqui no final da carreira, ó, eu não faço ponto baixo, né? Do meio. E já vem aqui. Lembra que a gente não fez o primeiro ponto baixo? Então aqui a gente vai fazer o ponto baixo, né? E vou fazer aqui uma corrente. Vou cortar fora aqui o barbante. Olha, só que esse barbante eu vou puxar aqui pra dentro, ó. No próximo ponto, eu vou puxar ele pra quê? Pra ele não ficar aquele ponto mais alto, tá vendo? Ó, ficou certinho, ó. Viu? Agora aqui, como você que acompanha mais tempo, puxa bem. E vou aqui rodar o barbante pra me desfiar metade dele aqui, ó. Pra me amarrar ele, porque é a última carreira, precisa ficar bem arrematado, né? Eu vou puxar uma parte só, pegando somente um pontinho aqui, ó. E vou puxar somente uma parte, ó. O bom é fazer com a agulha de tapeceiro, daí não puxa fio. Reforço aqui bastante e aqui eu vou amarrar. Amarra bem apertado. De novo, opa. Dá outro nozinho. Agora, com a agulha de tapeceiro, eu vou passar entre esses pontos aqui. Com a agulha de crochê não dá. Ou então, pode descer aqui também, ó. Gente, não liga no barulho, não, porque aqui tá um vento. Nossa Senhora, não parece. Ó, vai puxando aqui pra baixo. Tá vendo? Aqui, eu puxo pegando aqui, ó. Pra ficar aqui dentro dos pontos, ó. Aí eu venho aqui e eu não puxo já direto aqui, ó. Eu venho aqui, ó, atrás e puxo ele novamente, porque assim ele vai dando uma laçada e entre os pontos, ó, e não solta, tá vendo? E agora eu corto o barbante. É, geralmente depois eu venho aqui dentro e pingo um pingo de cola aqui para não soltar. Sempre no arremate, se você puder fazer isso, é ótimo. Em todos os arremates, né? Pinga um pingo de cola aqui dentro, depois faz com um ponto assim, ó. Tampa, pronto. Agora, eu vou levantar a câmera para vocês verem como que ficou, né? Eu acho que ficou uma gracinha esse tapete, bem diferente o modelo. Vou levantar para vocês verem o tapete inteiro. E olha só, gente, olhando de cima, na câmera não aparece o verde, que é normal. Deixa eu ver se eu consigo aproximar para vocês verem, tá vendo? Ela distorce um pouco o verde é diferente. Na foto pode ser que melhore a cor, mas aqui na câmera, ó, o verde não foca. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Esse é o modelo do tapete, eu achei que ficou uma graça, ficou muito lindo, né? Bem fácil de fazer, bem econômico, olha só. Muito fácil mesmo. E quando você fizer a sua peça, me marca lá no Instagram também, Cristina Coelho Alves. E olha só, ficou maravilhoso. Vou deixar todas as medidas na descrição do vídeo abaixo, tá? Para você fazer o seu tapete. E você que é novo, se inscreva no canal, deixa aquele joinha aí abaixo, uma mensagem para dizer o que que você achou. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.